Good morning. Nossa, esse café com leite tá do jeitinho que eu gosto, tá? 50% leite e 50% café. Tá muito bom. Essa é a minha última rotina de 2021. Então, guys, hoje eu vou ter que gravar um vídeo para uma parceria que eu estou fazendo e postar lá no meu Instagram. Eu vou ter que fazer mais ou menos um B-roll de como foi a retrospectiva do meu ano de 2020, porque hoje já é dia 10 de dezembro, daqui a pouco já é Natal, e daqui a pouco já é Ano Novo, e daqui a pouco já é 2022. Eu tô bugado ainda. Mas eu vou precisar gravar, editar e ainda postar hoje, então isso é uma correria, porque é muita coisa. Então, só bora. 2021 foi um ano bem puxado. Eu me ingressei no primeiro colegial, e por conta disso a minha rotina mudou bruscamente. Até mesmo porque eu comecei a pegar firme na internet e fazer disso uma fonte de renda. E sim, gente, este foi o meu ano. Guys, acabei de gravar a publicidade de hoje e agora tem que sempre se hidratar, porque quando eu falo mais de 10 minutos, a minha voz começa a falhar, porque eu tenho que falar alto, e minha garganta começa a secar e eu preciso beber água. Sempre é assim. Mas é muito importante beber água, não só quando você está gravando. Guys, é sempre bom, às vezes no dia a dia, você parar o que você está fazendo quando você estiver fazendo essa coisa há horas e dar uma esparecida, igual eu vou fazer agora. Davi, quer mostrar uma coisa, isso não tá no roteiro. Ó, um truque de mágica. Você faz assim, ó. Você vem, encosta seu braço na parede e empurra por 30 segundos. 1, 2, 3. Sete, 28, 29, 30. Vou soltar e meu braço vai levantar sozinho. No. Teste em casa. 30 segundos com muita força, empurrando a parede com o braço. Ele pula. Então, guys, agora eu vou sentar no meu computador, começar a editar publi, porque daqui umas 2 ou 3 horas eu acabo. Então, vambora. Bom, guys, acabei de acabar de editar o vídeo. Agora, bora almoçar aqui. Já tô com fome, minha barriga tá fazendo assim, ó. Guys, sempre depois que eu almoço, eu fico mais ou menos de 30 a 40 minutos fazendo a digestão e descansando um pouco para depois voltar a fazer minhas coisas. E é isso que eu vou fazer agora.
Agora, guys, é sentar no computador e voltar a trabalhar para terminar de editar.